Então, se preparem, eu peço que vocês se conectem ao seu eu superior através da inspiração e da expiração, tá? Coloca a mão no chakra cardíaco e nós vamos fazer a meditação do deixa ir quântico, tá? Já que a pergunta de hoje foi sobre decepções, então vamos limpar, vamos dar uma faxinada, né? Então eu vou pedir para que você se conecte à sua criança interior, que você lembre ali quando você era pequeno, pequenininha, ali junto dos seus pais. Você pode até imaginar você no útero da sua mãe, naquele lugar quentinho, escurinho, sendo bem nutrido ali, não é? Naquele silêncio, naquela aguinha gostosa. Imagine você se balançando ali no útero da sua mãe. Então, imagine você retornando para esse lugar de aconchego, esse lugar de proteção. Quero que você se sinta protegida. Se sinta protegido, que você possa imaginar usufruindo desse momento especial, ali naquele lugar quentinho, aquele lugar seguro. Eu quero que você traga essa sensação de segurança, de proteção, de aconchego, de nutrição para o seu momento presente agora. E que você faça isso através da sua respiração, tá? Ok, Sandra. A Laís vai estar pegando o seu contato aí. Então você faz através da sua respiração. Inspira e expira lenta e profundamente. Tem essa respiração profunda. E traz para esse momento presente essa percepção do aconchego, da segurança, do calor, do quentinho. E deixe esse sentimento permear o seu coração, a inteligência do seu coração. De forma que você se conecte a essa criança interior e que se nutra da força, que se nutra da autoconfiança, se sinta cuidada, cuidado. Sinta que todo o universo está a te proteger. Existe uma sabedoria, uma inteligência inata, Deus, sinta-se no colo de Deus, sinta-se no colo do Criador, entendendo que todas as decepções que você já viveu e que ainda viverá fazem parte do chamado divino para que você evolua, para que você cresça, para que você supere o orgulho, para que você supere o medo, para que você se supere, para que você cure as dores mais profundas. Você possa curar as suas sombras. Você possa se reconectar a essa criança. E você possa dar o comando ao seu córtex frontal, que funciona como se fosse a sua mãe, e o seu subconsciente, que é essa criança interior, e você possa dar limites a essa criança. Você possa dar amor a essa criança,
você possa trazer carinho, você possa trazer afeto e você possa compreender que aquilo que você não recebeu dos seus pais, porque eles não são perfeitos, nenhum pai é perfeito, nenhuma mãe é perfeita, é isso que você está precisando se conectar, é isso que o mundo tem a te oferecer, é isso que você tem a desbravar. Essas são as suas conquistas. E conquistar a si próprio e superar as nossas dores, as nossas decepções e ressignificá-las é o que há de mais precioso, é o que há de mais significativo, é o que há de mais curativo e transformador. Conquiste-se, supere-se, evolua, confie em você, confie na natureza divina, confie que as decepções, tudo que você já viveu até hoje, faz parte do projeto divino de levar você a expandir a sua capacidade de autoconsciência, de autoamor, de evolução, de co-criação, de autocura.